Não sou biografável, ou talvez seja, em três linhas. Nasci na beira do rio Corumbá. Passei a vida fazendo coisas inúteis. Aguardo um recolhimento de conchas. E que seja sem dor, em algum banco de praça, espantando da cara as moscas mais brilhantes. Me criei no Pantanal de Corumbá, entre bichos do chão, pessoas humildes, aves, árvores e rios. Aprecio viver em lugares decadentes por gosto de estar entre pedras e lagartos. Fazer o desprezível ser prezado é coisa que me apraz. Me procurei a vida inteira e não me achei, pelo que fui salvo. Descobri que todos os caminhos levam à ignorância. Agora eu sou tão ocaso. Estou na categoria de sofrer do moral, porque só faço coisas inúteis. No meu morrer, tenho uma dor de árvore. De 1940 a 1946, vivi em lugares decadentes onde o mato e a fome tomavam conta das casas dos seus loucos, de suas crianças e de seus bêbados. Ali me anonimei de árvore. Me arrastei por beiradas de muros cariados desde Puerto Soares, Chiquitos, Oruros e Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. Depois, em Barranco, Tango Maria, onde conheci o poeta César Vallejo, Orellana e Mocomunco, no Peru. Achava que, a partir de ser inseto, o homem poderia entender melhor a metafísica. Eu precisava de ficar pregado nas coisas vegetalmente e achar o que não procurava. Naqueles relentos de pedra e lagartos, gostava de conversar com idiotas de estrada e maluquinhos de mosca. Caminhei sobre grotas e lajes de urubus. Vi outonos mantidos por cigarras. Vi lamas fascinando borboletas. E aquelas permanências nos relentos faziam-me alcançar os deslimites do ser. Meu verbo adquiriu espessura de gosma. Fui adotado em lodo. Já se viam vestígios de mim nos lagartos. Todas as minhas palavras já estavam consagradas de pedras. Dobravam-se lírios para os meus tropos. Penso que essa viagem me socorreu a pássaros. Não era mais a denúncia das palavras que me importava, mas a parte selvagem delas, os seus refolhos, as suas entraduras. Foi então que comecei a lecionar andorinhas. Thank you.
De primeiro, as coisas só davam aspecto, não davam ideias. A língua era incorporante. Mulheres não tinham caminho de criança sair. Era só concha. Depois é que inventaram o vaso da mulher com uma abertura de 5 centímetros mais ou menos. E conforme o uso, aumentava. O mundo não foi feito em alfabeto, senão que primeiro em água e luz, depois árvore, depois lagartixas. Apareceu um homem na beira do rio. Apareceu uma ave na beira do rio. Apareceu a concha. E o mar estava na concha. A pedra foi descoberta por um índio. O índio fez fósforo da pedra e inventou o fogo para a gente fazer boia. Um menino escutava o verme de uma planta que era pardo. Sonhava-se muito com pererecas e com mulheres. As moscas davam flor em março. Rogaciano era um índio guatató e me contou essa cosmologia. Uma palavra abriu o roupão para mim. Ela deseja que eu a seja. Quero a palavra que sirva na boca dos passarinhos. Ateu é uma pessoa capaz de provar cientificamente que não é nada. Só se compara aos santos. Os santos querem ser os vermes de Deus. É mais fácil fazer da tolice um regalo do que da sensatez. Tudo que não invento é falso. Há muitas maneiras sérias de não dizer nada, mas só a poesia é verdadeira.
Tem mais presença em mim o que me falta. Melhor jeito que achei para me conhecer foi fazendo o contrário. Sou muito preparado de conflitos. Não pode haver ausência de boca nas palavras. Nenhuma fique desamparada do ser que a revelou. O meu amanhecer vai ser de noite. Melhor que nomear é aludir. Meu avesso é mais visível do que um poste. Hoje eu completei 87 anos. O poeta nasceu de 13. Naquela ocasião, escrevi uma carta aos meus pais que moravam na fazenda, contando que eu já decidira o que queria ser no meu futuro. Que eu não queria ser doutor. Nem doutor de curar, nem doutor de fazer casa, nem doutor de medir terras. Que eu queria ser fraseador. Meu pai ficou meio vago depois de ler a carta. Minha mãe inclinou a cabeça. Eu queria ser fraseador e não doutor. Então, o meu irmão mais velho perguntou: mas esse tal de fraseador bota mantimento em casa? Eu não queria ser doutor. Eu só queria ser fraseador. Meu irmão insistiu: mas se fraseador não bota mantimento em casa, nós temos que botar uma enxada na mão desse menino para ele deixar de variar. A mãe baixou a cabeça um pouco mais. O pai continuou meio vago, mas não botou enxada. Sábio é o que adivinha. Para ter mais certezas, tenho que me saber de imperfeições. A inércia é meu ato principal. Sempre que desejo contar alguma coisa, não faço nada. Mas quando não desejo contar nada, faço poesia. Eu queria ser lido pelas pedras. As palavras me escondem sem cuidado. Aonde eu não estou, as palavras me acham. Há histórias tão verdadeiras que às vezes parece que são inventadas. Tem quatro teorias de árvore que eu conheço. Primeira, que arbusto de monturo aguenta mais formigas. Segunda, que uma planta de borra produz frutos mais ardentes. Terceira, nas plantas que vingam por rachaduras lavam o poder mais lúbrico de antros. Quarta, que há nas árvores avulsas uma assimilação maior de horizontes. Perto do rio tenho 7 anos. Penso que o rio me aprimora. Acho vestígios de uma voz de pássaro nas águas. Vi uma água viciada em mar. No olho dourado dos sapos, a primazia das flores. Afundo um pouco o rio com meus sapatos.
Perto do rio tenho 7 anos. Penso que o rio me aprimora. Acho vestígios de uma voz de pássaro nas águas. As paisagens comia no meu olho. Notei que descobrir novos lados de uma palavra era o mesmo que descobrir novos lados do ser. Afundo um pouco o rio com meus sapatos. Desperto um som de raízes com isso. A altura do som é quase azul. Dentro do abandono de minha boca tem uma luxúria. Vi um incêndio de girassóis na alma de uma lesma. Eu escuto a voz dos passarinhos. A criança não sabe que o verbo escutar não funciona para a cor, mas para som. Então, se a criança muda a função de um verbo, ele delira. Idioleto é o dialeto que os idiotas usam para falar com as paredes e com as moscas. Preciso de atrapalhar as significâncias. O despropósito é mais saudável do que o solene. Para limpar das palavras alguma solenidade, uso bosta. Sou muito higiênico. E pois, o que ponho de cerebral nos meus escritos é apenas uma vigilância para não cair na tentação de me achar menos tolo do que os outros. Sou bem conceituado para parvo. Disso forneço certidão. Falar em arcaico. Aprecio uma desviação ortográfica para o arcaico. Estâmago por estômago. Celeusma por celeuma. Seja este um gosto que vem de detrás, das minhas memórias fósseis. Ouvir estômago produz uma ressonância atávica dentro de mim, coisa que sonha de retravés. Atrás do voo dos patos seguem os restos do dia.
vi a tarde correndo dos cachorros. Tudo aquilo que a nossa civilização rejeita, pisa e mija em cima, serve para a poesia. Os loucos de água e estandarte servem demais. O traste é ótimo, o pobre diabo é colosso. Tudo que explique o alicate cremoso e o lodo das estrelas serve demais da conta. Pessoas desimportantes dão para a poesia qualquer pessoa ou escada. Tudo que explica a lagartixa de esteira e a laminação de sabiás é muito importante para a poesia. Em 1912, entrei para uma seita desativada cujos membros, um pouco dementados, se ocupavam de ouvir a ressonância deles mesmos nas palavras, igual que os louquinhos quando ouvem paredes. Comecei a saber menos sobre meus desencontros. Uma porção de lodo forçou para baixo a minha voz. Aprendi que no escuro eu enxergo melhor. Orvalho benzeu meu olho. Esse é o trecho de uma autobiografia religiosa que eu estou escrevendo para enfeitar a noite de meu bem. Ah.
Do lugar onde estou, eu já fui embora.
Bola 7 é filósofo de beco. Marimbondo faz casa no seu grenho, ele nem zine. Eu queria fazer a biografia do Orvalho, me disse, e dos becos também. É preciso refazer os becos, senhor. O beco é uma instituição que une o escuro do homem com a indigência do lugar. O beco é um lugar que eleva o homem até o seu melhor aniquilamento. Um lanspeçada, amigo meu, de aspecto moscal, só encontrou a salvação nos becos. Antoninha me leva, era eminência nos becos de Corumbá. Senhor, quem encherá os bolsos de guimbas, de tampinhas de cerveja, de vidrinhos de guardar moscas, se não os tontos de beco? E quem levará para casa todos os dias de tarde a mesma solidão, se não os doidos de beco? Algum doido de beco me descende. Algum doido de beco me descende? A gente não sabia se aquela draga tinha nascido ali no porto, como um pé de árvore ou uma duna. Meia dúzia de loucos e bêbados moravam dentro dela, enraizados em suas ferragens. Dos viventes da draga, era um o meu amigo, Mário Pega-Sapo. Ele de noite se arrastava pela beira das casas como um caranguejo trôpego à procura de velórios. Gostava de velórios. Os bolsos de seu casaco andavam estufados de gias. Ele esfregava no rosto as suas barriguinhas frias, geleia de sapos. Só as crianças e as putas do jardim entendiam a sua fala de furnas brenhentas. Thank you.
tentei descobrir na alma de Mário alguma coisa mais profunda do que não saber nada sobre as coisas profundas. Consegui não descobrir. Um passarinho é mais importante do que um avião. O homem que deixou a vida por se sentir um esgoto, acho mais importante do que uma usina nuclear. Aliás, o cu de uma formiga é também muito mais importante do que uma usina nuclear. Só uso a palavra para compor meus silêncios. Prezo insetos mais que aviões. Escrevi 14 livros e deles estou livrado. São todos repetições do primeiro. Posso fingir de outros, mas não posso fugir de mim. Já plantei 18 árvores, mas pode que só 4. Em pensamentos e palavras, namorei 90 moças, mas pode que 9. Produzi objetos, 35, mas pode que 11. Cito os mais bolinados. Um alicate cremoso, um abridor de amanhecer, uma fivela de prender silêncios, um prego que farfalha, um parafuso de veludo, etc, etc. Tenho uma confissão. 90% do que escrevo é invenção. Só 10% é que é mentira. O poeta é um ente que lambe as palavras e se alucina. Tenho uma dor de concha extraviada, uma dor de pedaços que não voltam. Eu sou muitas pessoas destroçadas. Um sabiá me aleluia. Entendo bem o sotaque das águas. Melhoro com meu olho o formato de um peixe. Peixe não tem honras nem horizontes.
Eu já disse quem sou ele. Meu desnome é Andaleço. Andando devagar, eu atraso o final do dia. Caminho por beiras de rios conchosos. Para as crianças da estrada, eu sou o homem do saco. Carrego latas furadas, pregos, papéis usados. Ouço arpejos de mim nas latas tortas. Não tenho pretensões de conquistar a inglória perfeita. Os loucos me interpretam. A minha direção é a pessoa do vento. Prezo a velocidade das tartarugas mais que a dos mísseis. Meu quintal é maior do que o mundo. Sou um apanhador de desperdícios. Amo os restos como as boas moscas. Queria que a minha voz tivesse um formato de canto. Porque eu não sou da informática, eu sou da invencionática. Acho que o quintal onde a gente brincou é maior do que a cidade. A gente só descobre isso depois de grande. A gente descobre que o tamanho das coisas há que ser medido pela intimidade que temos com as coisas. Há de ser como acontece com o amor. Assim, as pedrinhas do nosso quintal são sempre maiores do que as outras pedras do mundo. Sou hoje um caçador de achadouros da infância. Vou meio dementado e inchado às costas a cavar no meu quintal vestígios dos meninos que fomos. Hoje encontrei um baú cheio de punhetas. Minha voz inaugura os sussurros. Só escuto as paisagens há mil anos. Uma estrada é deserta por dois motivos, por abandono ou por desprezo. Esta que eu ando nela agora é por abandono. Chega que os espinheiros a estão abafando pelas margens. Esta estrada melhora muito de eu ir sozinho nela. Eu ando por aqui desde pequeno e sinto que ela bota sentido em mim.
Eu acho que ela manja que eu fui para a escola e estou voltando agora para revê-la. Ela não tem indiferença pelo meu passado. Eu sinto mesmo que ela me reconhece agora, tantos anos depois. Eu sinto que ela melhora de eu ir sozinho sobre seu corpo. De minha parte, eu achei ela bem acabadinha. Sobre suas pedras agora, raramente um cavalo passeia. E quando vem um, ela o segura com carinho. Eu sinto mesmo hoje que a estrada é carente de pessoas e de bichos. Emas passavam sempre por ela, esvoaçantes. Bando de caititus a atravessavam para ver o rio do outro lado. Eu estou imaginando que a estrada pensa que eu também sou como ela. Uma coisa bem esquecida. Pode ser, nem cachorro passa mais por nós. Mas eu ensino para ela como se deve comportar na solidão. Eu falo, deixe, deixe, meu amor. Tudo vai acabar. Numa boa, a gente vai desaparecendo igual quando Carlitos vai desaparecendo no fim de uma estrada. Deixe, deixe, meu amor. Aos 87 anos, o auto-intitulado não biografável poeta Manuel de Barros nasceu em 1916 no Beco da Marinha, na beira do rio, que leva o mesmo nome de sua cidade natal, Cuiabá, Mato Grosso. Criado numa fazenda no Pantanal de Corumbá, no Mato Grosso do Sul, é advogado e fazendeiro. Alheio à badalação, já viveu no Rio, nos Estados Unidos, na Europa e na Bolívia. Autor de diversas obras, recebeu vários prêmios. Para o poeta, o que tem um sabor especial é o prêmio do livro Sobre Nada, porque teve julgamento popular. Atualmente, mora em Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul, onde em seu escritório cria sua rotina de recluso, bolinando as palavras e transformando o Pantanal e sua natureza em linguagem poética, genuína, pessoal e intransferível. Poeta moderno, pertence cronologicamente à geração de 45. Escreveu seu primeiro poema aos 19 anos, mas só se tornou conhecido já septuagenário. Foi em 1989, quando a revista espanhola Era Paseante dedicou um número especial ao Brasil, publicando poemas e textos de sua autoria. A bem informada intelectualidade brasileira se espantou. Na remota Campo Grande, Mato Grosso do Sul, havia um poeta que escrevia uma das obras mais originais e consistentes da moderna literatura de língua portuguesa. O país passou a tomar conhecimento da literatura de Manuel de Barros. Seu trabalho insólito e perturbador ganhou o reconhecimento da culta imprensa brasileira. O assédio se tornou frequente. Apesar de convidado, o poeta garante: "Não frequentarei academias ou coisa alguma. Não tenho tesão nisso." Intocado na sua própria casca, parte para o lugar que mais gosta, sua fazenda no Pantanal da Inhecolândia, onde pode viver atento às coisas miúdas, onde é apenas um inutensílio. Fujo para o Pantanal, onde me sinto meio desonrado e sou abençoado a garças. We'll be right back.